Olá, gostaria de me apresentar a vocês. Meu nome é Maria de Jesus, eu sou bióloga, formada pela Universidade Estadual do Piauí, UESP, com mestrado pela Universidade Federal do Piauí, UFP, e doutorado pela Universidade Estadual Paulista, UNESP. Tanto no meu mestrado como no meu doutorado, eu trabalhei com insetos, justamente pesquisando métodos alternativos ao uso de inseticidas químicos no controle de insetos praga da agricultura. Atualmente, eu sou docente no Instituto Federal do Maranhão. Então, a gente vai falar um pouquinho mais, né, nessa palestra, sobre esses métodos alternativos ao uso de inseticidas químicos no controle de insetos praga da agricultura. Bom, é importante que se diga que, tradicionalmente, o controle de pragas ele tem sido realizado com o emprego de produtos químicos. E, no entanto, os prejuízos acarretados pelo uso indiscriminado desses produtos e a preocupação dos ambientalistas e consumidores quanto à qualidade do meio ambiente e dos alimentos têm incentivado o interesse por pesquisas relacionadas a esses métodos alternativos ao controle químico que nós vamos falar aqui. Lembrando que produtos químicos são o quê? São os famosos agrotóxicos. E que os inseticidas, eles são apenas um dos tipos de agrotóxicos, né, que são utilizados para o controle de insetos pragas. Lembra ainda que nem todo inseto é considerado uma praga. Para que ele seja considerado uma praga, ele tem a sua população, ela tem que atingir, né, o NDE, que é o nível de dano econômico. A partir do momento em que essa população ela começa a causar prejuízos econômicos ao agricultor, né? Ao produtor. Então, alguns problemas de ordem toxicológica e ambiental que são decorrentes do uso indiscriminado desses produtos, desses inseticidas, são intoxicações agudas. Intoxicações agudas e crônicas para os aplicadores, especialmente aqueles pequenos produtores, né, que não têm conhecimento do uso de EPIs, né, que são os equipamentos de proteção individual. Contaminação do meio ambiente. A gente sabe que os agrotóxicos eles são acumulativos no ambiente, então eles contaminam o solo, a água, os lençóis freáticos. Além disso, eles deixam resíduos nos alimentos, afetando a nossa saúde, a saúde humana. Promovem um rápido ganho de resistência pelos insetos, devido à grande pressão de seleção que é exercida sobre esses insetos. E aí também eles podem afetar os inimigos naturais, eles podem também afetar insetos benéficos, né, como os polinizadores, né, as abelhas, porque esses produtos eles são de largo espectro normalmente, então eles não matam só as pragas alvo, né, eles matam inimigos naturais e outros insetos benéficos como os polinizadores. Além de, claro, elevar os custos de produção, né, que são produtos caros. Bom, só para a gente ter noção do efeito desses produtos, né, como esses produtos se espalham no meio ambiente, recentemente uma reportagem mostrou que uma mistura de 27 tipos de agrotóxicos foi encontrada na água consumida por parte da população de 210 municípios brasileiros. Vejam bem, 27 tipos de agrotóxicos foram encontrados na água que sai da nossa torneira. Então, são esses mesmos produtos que foram aplicados lá na lavoura. Eles foram parar na nossa água, na água que sai da nossa torneira.
Então, foram feitas análises dessa água, né? E a maioria dos exames identificou uma concentração dentro do limite considerado seguro pelo Ministério da Saúde para cada tipo de substância isoladamente. Mas aí fica a preocupação. Por quê? Porque o Ministério da Saúde, ele não faz essa regulação levando em conta os riscos da interação entre esses diferentes tipos de pesticidas. Então, isoladamente, cada um deles está dentro ali, né, do limite que é considerado seguro para a nossa saúde. Porém, nós não sabemos, né, como vai se dar dentro do nosso organismo esse efeito aditivo, que é esse efeito somatório, que a gente também pode chamar de coquetel. Então, fica aí essa preocupação. Assim, diante de tudo isso, torna-se claro e necessário a busca de outros métodos de controle como alternativa ao uso de inseticidas químicos, tais como a resistência de plantas, né, que é a utilização de genótipos resistentes, a utilização de plantas inseticidas, né, que é a utilização de produtos naturais que são extraídos de plantas não cultivadas, e o controle biológico, que é a utilização de inimigos naturais. Então, nós vamos falar um pouquinho sobre cada um desses métodos que são alternativos ao uso de inseticidas. Vamos começar aqui pela resistência de plantas a insetos, tá? Então, uma planta resistente, ela é definida como aquela que, devido à sua constituição genotípica, ela é menos danificada que as outras em igualdade de condições. Então, a resistência, ela é relativa. Ela tem sempre que estar, sendo comparada com outras em igualdade de condições. A resistência de plantas a insetos, ela pode ser classificada em três tipos: a antixenose, a antibiose e a tolerância. Então, existem esses três tipos de resistência. A antixenose é quando a planta, ela é menos utilizada pelo inseto para que esse inseto se alimente dela, ou viposite ou se abrigue. Então, para isso, né, a planta, ela vai emitir substâncias que vão atrair ou repelir esse inseto. Então, quando ela repele, né, por alguma, quer seja por uma estrutura morfológica dessa planta, né, como uma epiderme mais espessada, um tricoma, ou, né, pela emissão de aleloquímicos, né, que são substâncias decorrentes do metabolismo, resultantes do metabolismo secundário dessas plantas, que podem repelir. Então, quando esse inseto é repelido, essa planta, consequentemente, ela vai ser menos utilizada por esse inseto para que ele se alimente, para que ele ou viposite ou se abrigue ali. Já a antibiose é quando o inseto ele se alimenta normalmente dessa planta, né, dessa variedade, mas esta vai exercer um efeito adverso sobre sua biologia, tá? Então, o inseto ele vai se alimentar normalmente e essa planta ela vai causar um efeito ruim na biologia, no desenvolvimento biológico dele, no seu ciclo de vida, né? E isso pode ser pelo quê? Pela ingestão dos aleloquímicos, tá? Que são as substâncias do metabolismo, as substâncias químicas do metabolismo, dessas plantas. Então, esses metabólitos, eles podem causar uma intoxicação alimentar nesse inseto. Ainda tem a questão das impropriedades nutricionais que pode inibir aí a alimentação e com isso causar esse tipo, né, de resistência antibiose. E o terceiro tipo é a tolerância,
que é quando uma variedade ela é menos danificada do que as demais, sob o mesmo nível de infestação do inseto, sem que haja efeito no seu comportamento, né, ou na sua biologia. Então, o inseto ele não é afetado em nada, nem no seu comportamento, o que geraria antixenose ou não preferência para a alimentação, oviposição ou abrigo, ou afetar quando ele afeta a biologia ou o desenvolvimento, né, o ciclo de vida, geraria aí, né, na antibiose. Então, a tolerância, ela depende exclusivamente da planta, da capacidade genética dessa planta de se recuperar, né, desses danos que foram causados por esses insetos. Bom, a resistência de plantas a insetos é considerada por Lara, 1991, um método ideal para controle de pragas, por diversas razões. Por manter a população da praga abaixo do nível de dano econômico, nós já falamos sobre ele, que é o nível populacional, né, de insetos que começa a causar danos, que geram prejuízos ao produtor, ao agricultor. Então, essas plantas, elas mantêm essa população de insetos praga abaixo desse nível que vai causar danos, além de não provocar poluição ambiental, desequilíbrio biológico, não deixar resíduos nos alimentos, já que nós estamos falando aqui de características genéticas. Ação contínua sobre os insetos, porque a planta, né, o cultivar, ele vai estar lá no campo, bonitinho, tá? Então, vai atuar continuamente sobre as espécies de insetos, além de apresentar compatibilidade com outros métodos de controle, como, por exemplo, com o controle biológico, com as plantas inseticidas, que nós vamos já falar, inclusive com os inseticidas químicos, né? Reduzindo assim a aplicação desses inseticidas. E claro, como todo método de controle, ele também possui suas limitações. E a principal limitação é o tempo. É o tempo para obtenção dessas variedades resistentes, porque são pesquisas que demandam muito tempo. E incluso aí estão a questão dos financiamentos dessas pesquisas, né? Que muitas vezes elas precisam ser descontinuadas por falta de incentivo à pesquisa, né? Além disso, um projeto como esse, ele demanda de uma equipe multidisciplinar, né? O que não é fácil de se conseguir para elaborar um projeto desse nível. Bom, agora a gente vai falar um pouquinho sobre as plantas inseticidas, também conhecidas como inseticidas botânicos, né? Esse termo, plantas inseticidas, é considerado por alguns não tão adequado. Por quê? Porque o ideal é que essas plantas não matem de imediato, né? Não provoca aquele efeito que a gente conhece como lockdown, que mata, né? Aplicou, matou. O termo mais correto seria plantas insetostáticas, porque o objetivo de se utilizar essas plantas não é só para causar a morte desses insetos, tá? Então, essa utilização de plantas inseticidas para o controle de pragas não é uma técnica recente, sendo o seu uso já bastante comum nos países tropicais, antes do advento dos agrotóxicos, tá? Os primeiros inseticidas botânicos utilizados foram a nicotina, a piretrina, a rotenona, a sabadina. No entanto, esses produtos, essas plantas, elas foram meio que deixadas de lado com o advento dos agrotóxicos, né? Sobretudo depois aí da Segunda Guerra Mundial. E aí, com o passar do tempo,
né, quando começou-se a observar toda a problemática decorrente do uso dos agrotóxicos, é que se buscou, né, o ressurgimento dos estudos com inseticidas botânicos, em busca aí, né, de novos compostos para o controle de pragas, sem os problemas decorrentes do uso dos inseticidas químicos. Essas plantas inseticidas, elas podem ser utilizadas, né, sobre duas abordagens, né? Então, a primeira é para que se isole moléculas para formulação de sintéticos, ou seja, de inseticidas sintéticos à base de plantas em laboratório. Então, essa abordagem, ela não é a mais utilizada, não é a mais pesquisada no nosso país, por exemplo. Por quê? Porque essas moléculas, elas geralmente são moléculas grandes, são moléculas complexas e que levam muito tempo e são difíceis, né, de serem isoladas e sintetizadas em laboratório. Então, a segunda abordagem é a mais estudada, né, no Brasil e no mundo, devido a quê? Ao emprego desses produtos, dessas plantas, na sua forma in natura. Então, eu posso utilizar o pó, aqui eu tenho algumas imagens, né, de produtos que eu utilizei aí no meu mestrado e no meu doutorado. Aqui eu utilizei o pó, né, de piperáceas, de uma espécie botânica. Esse pó, ele pode ser utilizado diretamente no grão, ou ele pode ser acondicionado em sachês ou outra forma. O óleo essencial, aqui sendo utilizado na forma de fumigação, mas também pode ser aplicado diretamente no grão. E nós temos também a utilização de extratos, que podem ser aquosos ou orgânicos. Então, a gente prepara o extrato bruto e, a partir desse extrato bruto, a gente faz as diluições para serem utilizados. E esse método, essa utilização, né, essa abordagem, ela é ideal. A abordagem natura, principalmente para a agricultura orgânica, para a agricultura familiar, para o pequeno produtor. Bom, as espécies que mais se destacam hoje, né, são várias espécies que se destacam no Brasil, né? A gente tem uma flora riquíssima, mas a espécie mais conhecida é o NIM, Azadirachta indica, que pertence à família botânica Meliaceae, tá? É uma outra família bastante estudada também, a família Piperaceae. Inclusive, eu estudei essa família, né? Eu testei, utilizei, tanto no, no, na minha dissertação quanto na minha tese, né? Uma das espécies bastante promissoras, bastante promissora, é a Pipertuberculatum, tá? Bom, as plantas inseticidas, elas apresentam alguns efeitos, né, sobre os insetos. E como eu disse, esse efeito mais desejado não é a morte do inseto, tá? Então, esses efeitos sobre os insetos, eles são decorrentes da presença de substâncias do metabolismo secundário dessas plantas, que são os aleloquímicos. Então, essas plantas, elas podem causar repelência, tá? Elas podem causar inibição da oviposição, da alimentação e do crescimento, alterações morfogenéticas e também do seu sistema hormonal, e podem causar mortalidade, tanto na fase matura quanto na fase adulta desses insetos. Aqui eu trago algumas imagens da lagarta Spodoptera frugiperda, que é a lagarta do cartucho do milho. São imagens do meu trabalho de dissertação, onde aqui eu estou apresentando alguns tratamentos, não é? Onde mostra claramente
que a biologia, né, a fase larval, que é a fase de lagarta, ela foi afetada, né, pelas doses desses extratos utilizados. Aqui na imagem inferior, eu tenho uma lagarta, né, que estava passando pelo processo de metamorfose e ela não conseguiu concluir aí, né, chegar à fase de pupa. Então, ela morreu nessa transição aí, nessa metamorfose da fase larval para a fase pupal. E quais são as vantagens, de se utilizar essas plantas inseticidas em relação aos inseticidas sintéticos? É que essas plantas, elas são obtidas de recursos, esses inseticidas naturais, eles são obtidos, né, a partir de recursos renováveis, tá? Então, a matéria-prima são as plantas, né, que estão aí na nossa flora, estão disponíveis. Porém, lembrando, né, que são recursos renováveis, né? Então, a gente precisa fazer, quando a gente está utilizando, precisa se fazer o replantio, porque senão as espécies elas podem ir à extinção. Então, essa matéria-prima, ela é fácil, né? Ela é de fácil acesso e também de fácil obtenção. Menor possibilidade de desenvolver resistência. E isso por quê? Devido a utilização principalmente da abordagem in natura, onde ali eu estou utilizando a planta de forma integral, eu não estou isolando um princípio ativo, uma molécula, eu estou utilizando ali a planta naturalmente, de forma in natura. Então, ali ela vai ter o quê? Vários princípios ativos. Então, é bem mais difícil para o inseto desenvolver a resistência a todos esses princípios ativos que estão presentes ali, a todos aqueles aleloquímicos. E a compatibilidade com outros métodos. Então, a resistência de plantas pode ser compatível aqui com a utilização de plantas inseticidas, tá? O controle biológico e até mesmo a utilização de inseticidas químicos. Além disso, esses produtos eles são rapidamente biodegradados no meio ambiente, ou seja, eles não vão se acumular no meio ambiente. Mas essa vantagem ela é vista também como uma desvantagem quando a gente pensa na questão das reaplicações. Porque quando um produto ele é rapidamente biodegradado, isso significa dizer que eu vou ter que reaplicar, né, esse produto mais vezes. E isso demanda o quê? O consumo de mais matéria-prima. Então, desse ponto de vista, essa rápida biodegradação, ela é vista como uma limitação, tá? Então, quais são as limitações do uso de plantas inseticidas? É justamente a questão da variação na concentração do princípio ativo nos órgãos dessa planta e ao longo das fases dessa planta. Então, o princípio ativo são as substâncias químicas decorrentes do metabolismo secundário, né? O princípio ativo são os aleloquímicos. Então, essas substâncias, né, que vão afetar os insetos, que a gente chama de princípio ativo, elas estão concentradas em alguns órgãos em menor quantidade, em outros em maior quantidade. A planta jovem, ela vai ter uma concentração. A planta mais velha, ela vai ter outra concentração. Então, essa variação, né, não é uma coisa homogênea, é um dos gargalos, né, da utilização aí das plantas inseticidas. Também pela questão geográfica, né? Essa concentração do princípio ativo, os aleloquímicos, eles também vão variar conforme a posição geográfica onde essas espécies vegetais estão inseridas e também conforme a época e o horário de coleta, né? Para a preparação dos produtos. Outra limitação é a técnica mais adequada de extração e também de conservar após a preparação desses produtos, né? Então, qual é a técnica mais adequada
para utilização do óleo essencial, por exemplo, a utilização do pó é diretamente no grão, é em sachê. Então, tudo isso, né, precisa ser mais estudado, mais pesquisado, tá? E também a conservação, especialmente dos óleos essenciais e dos extratos, né? Como conservar, né, após a preparação. A concentração a ser utilizada e a estabilidade após a aplicação. Então, eu preciso, né, estudar também, porque não é só preparar o extrato, por exemplo, e aplicar. Eu preciso, utilizar a menor dose possível. Então, precisa-se de mais estudos, né, para definir essas concentrações a serem utilizadas. E essas concentrações, elas são variáveis a depender da espécie da planta, da parte da planta e também da espécie de inseto. E essa questão da estabilidade após a aplicação é aquilo que eu já falei com relação à rápida biodegradação, tá? Então, ela não tem uma estabilidade como, por exemplo, os inseticidas químicos. Por quê? Porque são produtos que são degradados mais rapidamente. Então, gera essa instabilidade. Eu preciso estar reaplicando mais vezes. Bom, e o último, né, método de controle alternativo é o controle biológico. E o que é o controle biológico? Segundo Debac, 1977, é a regulação da densidade da população de um organismo por inimigos naturais em um nível mais baixo do que se alcançaria de outra forma. Então, eu vou utilizar aí um organismo vivo para controlar outros, tá? Qual que é o objetivo de se utilizar o controle biológico? É utilizar parasitas, predadores ou patógenos, que a gente chama de agentes de controle biológico, para manter, melhor dizendo, as densidades de outros organismos numa média mais baixa, né, do que ocorreria na sua ausência, abaixo do nível de dano econômico. Então, eu vou conseguir manter a população de insetos pragas abaixo do nível de dano econômico. Esse é o objetivo, tá? Não é a morte dos insetos, mas é controlar essa densidade, mantendo no nível que não vai causar prejuízos econômicos, financeiros, utilizando-se o quê? Parasitas, predadores ou patógenos, que são os agentes de controle biológico. Então, o que são predadores? O que são parasitoides? O que são patógenos? Os predadores, aqui eu coloquei uma imagem da Joaninha, que é uma excelente predadora generalista, né? Porque ela preda vários tipos, né? Várias espécies de insetos, tá? Então, os predadores, eles são organismos de vida livre durante todo o seu ciclo de vida e que mata a presa e requer mais de um indivíduo para completar o seu desenvolvimento. Já o parasitoide, que eu coloquei a imagem, né, de uma microvespa predando um ovinho, tá? Então, os parasitoides ou parasitos são organismos que completam o seu ciclo biológico em um único hospedeiro, diferentemente do predador. E ao final desse parasitismo, geralmente esse parasitoide ele vai matar esse hospedeiro. Já os patógenos, o que são os patógenos? Também denominados aí pelos entomologistas como entomopatógenos. Os patógenos ou entomopatógenos nada mais são do que micro-organismos. Micro-organismos que vão, okay, adoecer os insetos. Quem são eles? Os fungos, as bactérias, os vírus. Além deles, são também utilizados nematoides, né? E até mesmo protozoários. Aqui nessa imagem, né, eu trouxe alguns exemplos aí, né, de predadores e de entomopatógenos. Aqui nós temos uma lagarta, né, que foi infectada por um vírus, imagem aí.
Aqui nós temos a imagem da lagarta do bicho da seda, que foi infectada por uma bactéria, a bactéria Bacillus thuringiensis, a tão famosa BT, né? E aqui nós temos a infecção pelo fungo, um dos fungos que são bastante utilizados no controle biológico, que é o Bovera baciana, né? Bastante utilizado no Brasil. Aqui nós estamos vendo imagens desse fungo, né? É a infecção dele na broca da bananeira ou moleque da bananeira, que é uma praga que ataca a bananeira. Aqui a gente vê um percevejo, né, predando uma lagarta. E nessa imagem nós temos uma larva de joaninha. Sim, as larvas de joaninhas também são predadoras. E elas adoram predar insetos sugadores, como os pulgões, as cochonilhas, as moscas brancas, né? Então aqui nós temos uma larva de joaninha. E aqui nós temos um parasitoide, né? Que são os tricogramas, que também são amplamente utilizados em controle, em programas de controle biológico no Brasil. Aqui esse tricograma, né? Que são. No caso aí, uns parasitoides estão parasitando aqui ovos de uma praga que ataca a cultura da cana, né? Da cana-de-açúcar. Bom, nós temos três tipos de controle biológico: o controle biológico natural, o controle biológico clássico e o controle de biológico aumentativo, tá? Então, o controle biológico natural, ele ocorre naturalmente, sem a interferência do homem. Já o controle biológico clássico, ele envolve aí a descoberta, importação e estabelecimento de inimigos naturais exóticos para regular populações de pragas introduzidas ou de pragas nativas de determinado país ou região. Então, a gente vai precisar importar, né, inimigos naturais. E quando esses inimigos naturais eles são importados, eles não podem ser utilizados de imediato. Eles precisam passar por um período de quarentena. Então, nós vamos precisar de um laboratório de quarentena. E aqui no Brasil, lá na cidade de Jaguariúna, nós temos o laboratório de quarentena Costa Lima, que fica lá na Embrapa, né? Dentro do campus da Embrapa, em Jaguariúna. Então, esses insetos, eles são importados e aí eles passam por esse período de quarentena para se eles se estabelecerem e após isso é que eles podem ser liberados, né, no meio ambiente. E aí nós temos o terceiro tipo de controle biológico, que é o controle biológico aplicado. O controle biológico aplicado, ele pode ser de dois tipos: aumentativo e conservativo. No controle biológico aumentativo, né, como o próprio nome já diz, eu vou precisar o quê? Aumentar o número de inimigos naturais, ou seja, eu vou criar insetos para liberação. E aí no Brasil, nós já temos o quê? Várias biofábricas, né, que elas criam, elas multiplicam, esses insetos e elas vendem, né, para as empresas, para os agricultores, para os produtores. E essas liberações desses insetos, elas são do tipo inoculativas e inundativas. As liberações inoculativas, elas são feitas com a menor quantidade de insetos, é quando a gente compara com as liberações inundativas, que são liberações em massa, é quando eu libero aí centenas de milhares de insetos de uma vez só. Tá? E o controle biológico aplicado do tipo conservativo, como o próprio nome já sugere, é quando eu vou o quê? Eu vou procurar manejar o meu agroecossistema para promover a manutenção da ação dos inimigos naturais nativos que já estão presentes ali. Então, eu vou preservar, eu vou conservar, né, para que eles se mantenham ali numa população ideal para controle das pragas. Então, quais são as vantagens do controle biológico? As principais vantagens é que não deixa resíduos e nem afeta polinizadores.
né? Porque eu estou usando aí organismos vivos, né? Para controlar organismos vivos. Ausência de efeitos adversos ao ambiente e ao homem. Especificidade, e essa especificidade aqui, mais uma vez, ela também é tida como uma desvantagem. Por quê? Porque um inimigo natural, né, ele vai ser específico, ele vai controlar um determinado número de pragas, um pequeno número de pragas, tá? Então, para eu, por exemplo, utilizar o controle biológico numa cultura, como por exemplo a soja, né? Que é uma cultura que tem um grande número de insetos praga, né, que ataca essa cultura, eu vou precisar lançar mão de vários inimigos naturais. Então, essa especificidade, ela é vantajosa, não é? Do ponto de vista aí, comparando com os inseticidas. Por quê? Porque ela não vai atacar, não vai matar, por exemplo, outros insetos benéficos, né? Ela é específica para aquela praga. E além disso, tem um controle permanente, né? Então, os inimigos naturais, eles estão ali no meio ambiente permanentemente. Além disso, o não desenvolvimento de espécies resistentes, né? Então, o inseto, ele, por exemplo, não vai criar resistência a um fungo, não vai criar resistência a outro inseto. E as desvantagens, já falei aqui da questão da especificidade, né? Além disso, o desenvolvimento é lento, não vai dar aquele efeito que o produtor, né, que o agricultor adora, que é ver aplicar e matar instantaneamente a praga. Isso não vai acontecer, né? Por quê? Porque nós estamos falando aqui, nós estamos lidando com organismos vivos, né, que precisam se estabelecer, que precisam se multiplicar, e isso demanda um certo tempo. Além disso, o controle biológico, ele é incompatível, né, com o uso de inseticidas químicos, como por exemplo, o Lagivil, que a resistência de plantas a insetos e as plantas inseticidas, elas são compatíveis, já aqui não. E é justamente isso, os inseticidas químicos, né, um dos efeitos negativos do seu uso é exatamente isso. Por quê? Porque eles são de largo espectro. Então, eles podem o quê? Causar a morte desses inimigos naturais. E isso é uma, né, desvantagem no seu uso. Bom, então assim, né, eu encerro a minha fala, informando aos que se interessam que no Brasil existem várias instituições com programas, né, de pós-graduação, mestrado e doutorado que trabalham, né, essas linhas de pesquisa que eu abordei aqui nessa palestra. Então, de já, eu me coloco à disposição, né, para quem quiser tirar dúvidas, enfim. Agradeço a vocês, né, pela atenção. Me coloco à disposição para quaisquer informações. Até mais.